Salve, salve, tropinha! Sejam todos bem-vindos ao nosso canal de jogos Spark Games. Estamos dando início a mais uma live. De volta ao Sons of the Forge. Deixa eu sair daqui que tem uns sacaninhas aqui. Vamos ver se a gente consegue, tropa. Tá achando um local para fazer nossa base, hein? Deixa eu ver se eu acho um lugarzinho bacaninho aqui pra gente fazer nossa base. Na verdade, vou ver se eu chego no lugar onde eu já tinha uma base, tropa. Ali é o mar ou tem terra lá embaixo? Vamos saber agora. Não, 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 não. Oxente. Morreu. Tem que tomar cuidado aqui, eu quero cair no lugar onde tem terra, tropa. Tava pensando, ontem a gente fez uma live, eu tentando recuperar minha base, mas conforme eu vou ter que estar recuperando bastante coisas, eu preferi optar, tropa, em começar do início. Eu e um parceiro aqui, o Sony Age, a gente já tínhamos começado aqui nesse save, então vamos ver se a gente consegue estar fazendo nossa base através daqui. Comer alguma coisa que, como dizia a minha avó, saco vazio não fica em pé. Nós temos aqui bastante refrigerante. Alguém quiser um pouquinho de refrigerante. Pra ver como é. Vamos comer. Isso aqui é o quê? Minério. Nós já pegamos aqui bastante coisas. E agora a minha projeção é fazer uma base. Achar algum lugar bacaninha pra gente estar fazendo assim nossa base. E tomar mais água. E a gente está fazendo a evolução melhor possível. Vamos estar fazendo exploração, tropa. Eu vou ver se eu colo aqui. De domingo a domingo. Ou de segunda a sexta, das 12. Às 13h10, mais ou menos. 1 hora e 10 minutos ou mais. Dependendo do dia. E aos domingos eu vou ver um horário bacaninha. Cara. Eu vi aos domingos. Agora a gente poderia trazer aqui. Poderia trazer das 14 às 16 e das 18 às 20 Sons of the Forest. Quer dizer, das 20 e 30 o Sons of the Forest. Das 14 às 16 eu trago aqui o Sons of the Forest, das 14 às, de segunda a sexta, das 12 às 13. E sábados e domingos, das 14 às 16 e das 20h30 às 22 horas, o Arqueasa, lá no Scorch East. Pronto, nossa programação, tropa. Acho que ficou legal, hein? Tentar chegar no local onde eu fiz a base. Dá pra passar aqui por cima das pedras. Isso aqui é um pouquinho chato de controlar, mas então vou tentar fazer o seguinte, tropa, durante a semana, queira ou não queira, eu vou ter que fazer algumas explorações atrás de rango. E sábados e domingos, eu e nós, aí a gente vai fazer explorações, hein. Tentar achar onde é o local da base, eu não lembro. Onde é o local da base? Já pegamos a 12, a pistola, acho que o 38. Os inimigos ali. O jogo ele foi todo mudado, tropa. Eu queria continuar com o meu salve, mas eu vi que o jogo tava todo mudado, cara. Tinha que começar do zero de novo. E aí, brother, só de passagem, fica à vontade aí. Eu acho que aqui vai dar BO. Isso aí, fique de boas que eu tô de boas. Os bichos também, assim, eles não são bem agressivos, né, tropa? Se vacilar, eles metem a zorra. Ah, vou perder o negocinho, tropa.
Puxa, se cair na água aqui, perde, eu acho. Vamos ver se a gente dá um jeito, hein? Tem uns que ataca mesmo, mas se você tipo, ficar de boas, ele também... É, vou ficar de boas também. Tipo, o cara tá de boa, só de passagem. Vamos deixar o cara vazar. Só não falar ninguém, né? Olha os peixinhos, tropa. Isso era meu medo, ó. Perder você não, doido. Tenta ir pra aquela. Aqui é raso. Bom que aqui é raso, hein? Aí. Não sei se vai ser sempre raso. Cara, olha como tá a minha vida, tropa. Tô, nem tava olhando a minha vida como tá aqui. Pera aí. Eita, tropa, eu não tenho medica. Não tenho medicamento, cara. Não temos medicamento. E agora? Quem poderá me ajudar? Tem que achar algum lugar que tem medicamento, hein? E outra coisa que eu vou ter que fazer é fazer vários pontos aqui de save. Senão eu vou ficar voltando pro mesmo lugar, tropa. Tem alguma base lá pra cima, tropa. Deixa eu abrir o mapa aqui pra ver. Pior que não tem nem mapa, né? Só tem GPS. Ou tem mapa, não sei. Não lembro. Uma interrogaçãozinha ali na frente. Eu não quero estar só explorando, tropa, atrás das coisas. Porque, por exemplo, se o Nozzy vai estar jogando aí o Nozzy final de semana, e aí pode ser que aí tem que fazer tudo de novo, tropa. Mas tem uma coisa aqui, ó. Tem uma coisa aqui. É raso ou fundo? Seja raso, por favor. É fundo, tropa. Nós temos o Dita lá do outro lado, hein. Então, acho que ele só tá de passagem. Não é possível que ele me viu aqui. Quero arrastar isso pro outro lado, velho. Não quero deixar isso para trás, que é ruim de controlar, mas... Cara, ajuda demais, tropa. Andei um pouco com ele, andei, né? Acho que tá levando, tropa. Devagarzinho, mas tá, ó. Ó, quase chegando ali na encostazinha aqui já. Já já vou conseguir andar e a gente vai conseguir pegar ele aqui.
Tá quase, acho que até dá pra... Não, é pro lado de cá da porrada, ó. Aí. Beleza, vou tentar fazer o possível pra não perder isso daqui. E tô pensando em fazer um save, tropa. Deixa eu ver como é que tá a informação aqui. Só tem uma coisa... Seria aqui uma caverna ou lá em cima? Acho que é lá em cima, tropa. Ah, vou fazer o seguinte. Eu vou ter que trabalhar nessa pegada aqui, tropa. Como, olha a minha vida como é que tá, velho. Então, pra não dar nada de ruim. Aqui. Pegar uns gravetos aqui. É só mesmo pra isso aqui, ó. Salvar. Aqui no primeira aba mesmo. No caso, foi nesse próprio save aqui. E assim, será se já vai precisar dormir ou vai vir chuva? Deixa eu ver as armas que eu tenho aqui, tropa. Machado. Tô sem munição, tô com a serra. Violão, o arco, a besta, mas tô sem munição. Tô com a 12, sem... Ó, tô com munição aqui, ó, de 12. Olha, tropa. Tá número 3 a 12. Pera, não tem munição de 12? Tô com vontade de dar um tiro só pra testar. Mas não vou fazer isso, não. Beleza. 2, 3, 4. Beleza. Deixa eu ver se dá pra subir ali, tropa. Dá pra subir aqui, ó. Tem alguma coisa por aqui, ó. Olha, tá parecendo que é alguma caverna, tropa. É, parece que é por aqui. Se for caverna, eu não vou adentrar. Como falei, essas explorações aqui de caverna eu quero fazer junto com nós. Puxa. Pelo jeito é dentro da caverna mesmo, aqui, ó. A entrada é lá baixo. Não, por aqui. Só de passar aqui a caverna, tropa.
Não vou entrar, não. Caverna. Tinha uma caverna ali, vocês viram? Parecia uma entrada de caverna, pelo menos, né? Vai voltar pra lá de novo. Vou embora. Vou achar meu local de base. Aí depois que eu tiver com minha base lá estabilizada, eu... eu volto aqui pra gente dar essa explorada. Isso a gente vai ter tempo pra caramba. Eu vou tentar trazer aqui de domingo a domingo. De segunda a sexta, das 12 às 13. E... sábados e domingos, das 14 às 16, hein? O America Truck, eu vou ver se eu faço mudança no America Truck. Eu quero trazer o America Truck também. Sem grito, sem grito. Não vou botar o carrinho aqui não, que é bem ruim de... uma ponte, a ponte do rio que cai. Da hora. Podem vir, a ponte tá segura. Podem vir, podem vir. Eu queria olhar pra lá, olhei pra cá. Podem vir, a ponte tá segura. Go, go, go. O bom disso aqui é que ele é rápido. Ele é rápido e a gente não consome energia. Agora sim, eu não vou mentir pra vocês, eu achei um pouco difícil controlar ele. Esse controle aqui, eu não vou mentir, eu achei um pouco difícil, sinceramente. É rápido pra caramba, viu? Pelo menos 40 C, né? Ontem a gente voltou à nossa antiga base, nosso save, 115 dias, 116 dias. Fiz uma tentativa de arrumar a base. Mas tropa, a gente começar logo do zero mesmo. Ou ia modificar muita coisa lá, ia dar trabalho. Então eu resolvi começar do zero novamente. De segunda a sexta eu vou estar construindo. Sábados e domingos, ver se... quer dizer, construindo e explorando também, né? Atrás de comida, pelo menos. Mas sábados e domingos, eu e nós aí vai estar focando em explorações, conseguir pegar as coisas. E descobrir onde é que tá a katana, cara. A gente precisa da katana. A gente precisa muito descobrir onde é que tá a katana, ó. Esse aqui. Eu gostava de destruir isso aqui antes porque a gente pegava pano, mas agora não tem isso não, hein? Tem
alguma caverna aqui embaixo, troca, será? Tem não. Aqui seria um bom lugar pra fazer base também, ó. Seria um bom lugar pra fazer base, troca. Vou apanhar tudo aqui, ó. Quero achar o mesmo lugar, tropa, porque eu fiz minha base, hein? Na primeira jogatina, velho. Gostei muito do lugar, sinceramente. Sinceramente, eu preciso buscar outro caminho, outra vida levar. Sinto que existe um caminho melhor. Tropa, hoje o tempo, tropa, tá tão quente que nem minha blusinha térmica tá dando conta, tropa. Cara, nem minha blusa térmica aqui, minha camisa térmica tá dando conta, tropa. Hoje tá muito quente. E olha que o sol não tá encarcarado na tela, tropa. Já tá tempo meio nublado e tá quente. Aí tá quente. Tá frio. Oxe, sai pedra. A base nossa é do lado assim de uma cachoeira, tropa. Por isso que eu quero morar lá. Quero fazer umas artezinhas bem bacana. Não que haveria necessidade, mas só pra simulação de uma base top. Só por isso mesmo. Agora não lembro sinceramente onde é, velho. É numa pegada assim, ó. Aí tem a cachoeira. Ó, tem gente correndo aqui. Acho que vou ter que diminuir um pouco a sense, cara. A sense tá muito, muito sense. A ciência está muito cessada. Mas não é nesse lugar de gelo não, tropa. Tá, cara, eu creio que a gente tá bem longe, velho. Tá pegando montanha de gelos ali, não tem nada a ver com montanha de gelos. Eu não lembro como é que abre o mapa, velho. Como é que dá o zoom no mapa mesmo? Não lembro como é que dá o zoom no mapa. Já vou ter que achar um lugar pra dormir, viu? Vai anoitecer.
Tem uma caverna aqui perto. Oxe, sai daí, árvore. Me solta, rapaz. Oxe. Tá com fogo, peixe? Oxe, oxe, oxe. Vai procurar uma árvore pra se roçar, rapaz? Caraca, as tropas. Não faço a mínima ideia onde é o lugar, tropa. É assim, um lugar assim, ó. Vamos lá pra frente pra ver. Olha, eu acho que eu tô perto. Eu lembro desse lugar aqui, ó. Acho que eu tô perto, tropa. Acho que é aqui. Não, não é aqui não, que não tem cachoeira. Eu vou por aqui. Não, apesar que, como falei, o mapa teve mudanças. O bom é que o local que eu construí a base não mudou. Mas eu tô lembrando desse lugar aqui que a gente saiu pra explorar. Acho que... eu acho que eu tô perto, hein? Ou não. Não é não, tropa. Pode... É por aqui, cara. Tô indo certo. Tô quente. Aqui tá quente. Tá frio. Tá quente. Frio. Continuar que é por aqui, ó. Já tá anoitecendo. Tem algum carro por aqui próximo. Olha, tropa, já vai anoitecer. Vou fazer o seguinte. Apesar que dá pra gente, na verdade, usar isso aqui como lanterna também, ó. Pera aí. Cadê? Se não me engano, esse aqui a gente consegue usar ele como lanterna. Ó, Val, tá vendo? Mas eu vou dormir mesmo. Vou dormir. E parece um bom lugar, pro, é seguro. Pra gente tirar um cochilo, outra. Sete dias, tropa. Fazer algum lanchezinho. Aqui. Já pegamos o abridor. Nós já fomos aqui nos lugares mais essenciais primeiro. Comer outro, né? Que uma latinha dessa não dá conta, tropa. Olha o tamanho da lata. O cara tá com o que na barriga? Uma solitária, duas solitárias, uma família de solitárias. Tá com o que na barriga, tropa? Beleza. Não encheu, ó. Três latas. Ah, não, tropa. Três latas, tropa. Caraca, tropa. Três latas e não enchei a barriga, cara. Pelo amor de Deus. Olha o tamanho do... Caraca, Zé.
Refrigerante encheu mais ou menos, quatro. Eu vou seguir essa cachoeira aqui, ó. Seguir aqui a beirada da montanha. Aí. É, ele não consegue ficar com a lanterna e a... Ele tem que escolher ou a lanterna ou... Não é nessas partes de gelo, tropa. Não é. Vai ter que explorar até chegar. Bora, filho, deixa de onda aí, rapaz. Ah, deixa eu descer aqui. E volte, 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 volte. Eita, tropinha, tá difícil, hein? É bom que a gente faz as explorações, né? Oxi, oxi, oxi. Caracas. Que altura foi essa que tomei esse dano aí? É, bati a cabeça na pedra e tudo bem. Faz sentido. Mas olha a minha vida como é que ficou agora, velho. E aí, Noelo, eu tô só de passagem. Não vem bater não, viu? Se me der uma porrada só, tropa, já era, viu? Se me der uma porradinha só, tropa, já era, velho. Aqui não adianta usar o negocinho aqui, porque tem que fazer zigue-zague nas árvores. Se a gente der de cara com algum bicho aqui, a gente tá ferrado. Se a gente der de cara com qualquer bichinho aí, tropa, deu merda.
Ih, tropa, tô uma porrada aqui de vida, velho. Uma porradinha que eu tomar aqui, eu morro. Isso não pode acontecer. Pô, diga que tem medicamento aqui, por favor. Medicamento. Que poxa de pilha e relógio, rapaz. Vocês eram o quê, rapaz? Vocês não tem um medicamento, cara, num lugar desse. Vocês estão viajando, rapaz. Vocês vêm pra um lugar desse, não tem nenhum medicamento. Aí o morto levanta e você, você tem medicamento? É, vou dizer, usei, também usei. Tartaruga ninja, tropa, ó. Se protegeu. Tartaruga ninja de novo. Baixou. Se protegeu. Não, quero construir no lugar. Poderia até pegar esse carro, mas... vou continuar com isso aqui. Bom lugar pra fazer base aqui também, tropa. Fechar esse lago todinho aqui, ó. Mas eu quero fazer num lugar mesmo que eu já fiz a base. Talvez ali embaixo foi o ponto que a gente começa. E eu acho que é lá do outro lado daquela ilha aqui, velho. Já fazia a volta todinha dessa ilha aí, ó. Tá vendo a parte de um riozinho, tipo, lá na frente? Lá no N ali, onde vai ficar o N agora certinho, onde tá o N. Acho que é naquele lado ali, velho. Eu, sinceramente, eu acho que é ali. Sinceramente, eu preciso mudar. Mas acho que é por lá. Tentar ser o mais rápido possível com essa criança aqui. Eu ia seguir o caminho, eu fui inventar. Inimigo à vista. Isso aqui é ruim demais pra controlar, tropa. É ruim demais pra controlar. Esse carro foi deixado pela gente. Esse M aqui é o que mesmo? E nós já veio por aqui, tropa. Ah, vamos ver se tem medicamento aqui, tropa. Aqui eu tenho que ficar ligado que aqui vem... os bichos vêm pra cá, viu, tropa. Aí, munição.
Pita é sempre bom, tropa. Aí, ó. Pô, agora tenho certeza que tem munição. Comida. Poxa, tava dizendo que eu tava sem flecha? Como assim, produção? Gente, é sempre bom. Seria um lugar bom também pra fazer base perto daqui, meu tropa. É que todo dia teria munição, velho. A gente tem que marcar esse lugar no mapa aqui pra gente vir aqui sempre, viu? Visitar sempre essa área aqui que é bom, viu? Todos os dias a gente dá uma visitada aqui nessa área M aqui pra pegar munição, muita munição. Que língua é essa, Spa, que você tá falando aí? Pronto, na letra M ali embaixo, tá? Vou marcar esse lugar fixamente pra todos os dias dar rolê por aqui, viu? Não posso ficar muito feliz não, que se eu tomar uma porrada aqui eu vou morrer. Eu tô levando o FEC aqui na frente, velho. Tô levando muita fé que seria ali na frente, viu? Tropa, vamos estar coladinhos aqui, ao vivo, em live, das segunda a sexta, das 12 às 13, e sábados e domingos, e da, não, de segunda a sexta, das 12 às 13, e o que é que eu tô fazendo aqui em cima, brother? Vai morrer, maluco. Subir mais para cima aqui para não correr risco de morte. De segunda a sábado, das 12 às, de segunda a sexta, das 12 às 13, e das 20h30 às 22h, aí de domingo a domingo, e sábados das 14, sábados e domingo das 14 às 16, duas horinhas aqui finais de semana. Durante a semana eu vou estar trazendo uma horinha. Eu tô sentindo que eu vou cair dessa montanha aqui. Eu vou morrer, tropa. Eu tô subindo para um lugar que eu não sei se vai até... É, vai subir mesmo isso aí? Se a gente for pulando. Então tá, né? O físico não tá... Tá liberando a subida. Bora subir. Lá ele. E eu quero chegar com essa motinha até lá, tropa. Quero chegar com essa motinha até lá, viu? Só tem um problema. Eu vou ter que acender uma tocha aqui, parece. Por causa do frio.
Onde é que a gente veio parar? Que fim de mundo é esse, tropa? Que a gente veio parar, tropa? Onde é que nós veio parar, tropa? Tropinha, onde é que nós estamos? Vai ele. Eu acho que a gente não vai precisar, porque acho que esse negocinho é quente, tropinha. Aí deve estar aquecendo. Deve estar aquecendo, mas a tela começou. Você está congelando, então vamos embora. Trabalhar aqui para nossa tocha. Ah, poxa. Eu achei que seria aqui, tropa, mas não é aqui nesse lugar, não. A base que eu quero fazer não é próxima do... parte de gelo, não. Não é próximo aqui da parte de gelo, não. Ah, não. Fiz isso, não? Poxa, vem a maluca. Ah, não, tropa. Cheguei até aqui. Isso aqui vai ter que ir até na nossa base, velho. Aquela cama ali. Eu vou tirar aquela cama ali, tropa. Tem uma cama ali na frente. Tentar chegar nela e desarmar ela. E se vocês analisarem, aparentemente a gente já passou por aqui, não? Ou ali seria outro lugar de... Não, acho que seria outro lugar, não é possível. Vou tentar chegar até aquela cama ali, tropa, para desarmar ela. Aparentemente é uma cabaninha feita. Eu já salvo ali e removo ela. Tô achando que a gente tá dando volta ao mundo, hein? Deixa eu ver se consigo beber água aqui sem ficar ruim. O peixe, tá? A gente fica doente, ó. Pensa em tomar água aí, ó. Aquele amarelinho ali é tipo dor de barriga. Eu não sei por que a água tá tão limpa, velho. Água tão gostosa. Agora a base naquele próximo daquele M ali ia ser legal, cara. Ia ser munição todos os dias, tropa. Eu sinceramente vou dizer a vocês até que eu burrei, cara. Quando eu passei aqui com o Nozzy, era pra me ter salvo o lugar, velho. Deixado uma cabana no lugar, velho. Só que assim, meu objetivo era ser... Ia ser andarilho, não ia fazer base nenhuma, velho. Era só pra explorar mesmo. Só que agora, resolvi fazer a base de novo. Tropa, se tomou uma porrada aqui, tropa, já foi, viu? Vou me jogar aqui embaixo. Meu Deus. O ruim desse negocinho aqui, ele ainda se não tá agoniado, ele fica todo ruim de controlar, bro.
É, tem alguma cama por aqui, ó. Oxi. Eu não tinha visto aqui vindo com nós aqui não, tropa. Chega assim não, poxa. Oxi, chega assim não. Tá ameaçando com o que aí? Ameaçando com o que aí, maluco? Queria fazer uma fogueira, mas acho que com a chuva ela não funciona, eu acho. Se tiver assim ainda não funciona com a chuva. Tem uma cachoeira aqui, quer dizer, tem uma caverna, mas eu não vou adentrar agora. Medicamento, por favor, medicamento, eu preciso de medicamento, poxa. Caraca, eu preciso de medica. Tem essa entrada de caverna aqui, ó. Mas não vou lá não, hein. Que é pra gente fazer nossa armadura, tropa. Acho que nós não passou aqui não, tropa. Eu não lembro desse avião não, sério mesmo. Acho que a gente passou aqui primeira vez. Aí eu vou ter que voltar aqui com ele novamente, ó. Apesar que não tem nada mais, a gente vai ter que voltar aqui, né? Aqui. Corda. Botei só três. Só tinha três cordas? Não, não é possível que só tinha três cordas. Ah, não creio que só tinha três cordas, tropa. Se eu disser a vocês que eu tô com um save errado, tropa. Ah não, cara, eu tô com um save errado, tropa. Tropa, eu tô com um save errado, tropa. Vem dançando assim, dança do casalamento não. Ei, você viu que eu atirei na sua nega, não foi? Ah, fitrop, eu tô com um ciber errado.
pode pegar não, é? Ah, não pode, não aguenta isso aqui não. Ah, não, tropa. Eu vou fazer uma coisinha para salvar aqui e vou dar um confere. Porra. Ah, não, tropa, aqui, ó. Armadura antiga, pô, que susto. Eu pensei que eu não tinha. Tá certo, tropa. Ah, cara. Pô, já tava aqui preocupado. Tem que botar de novo aqui, ó, armadura antiga aqui, ó. Mas não vou usar ela não, hein. E beleza, faltou corda. Ó, foi. Quanto mais de vocês vierem, vai morrer. Pelo jeito, munição não tem mais, hein? Pelo jeito, munição não tem mais, tropa. Poxa, tropinha, acabou a munição. Eu vi 5. Um pente aqui. Bem, deixa eu chegar nesse negócio aqui, tropa. Eita, poxa. Eita, poxa. Deixa eu pegar meu negócio ali, tropa. Andei até aqui. Na verdade, eu vou fazer diferente, cara. Eu vou salvar aqui. E amanhã a gente continua a nossa jornada aí. Em busca do nosso local da base. Pensa, eu vou ficar por aqui. Dá essa moralzinha pra gente aí, segue aí a gente aí. Se inscreve, deixa o likezão. Fazendo isso aí com fé em Deus. Nos encontraremos aí numa próxima. Fico por aqui. Se Deus quiser, 18 horas. Estaremos de volta no Ark Asa lá no Escort East. Um abraço a todos, Sui, e até a próxima. Valeu, tropinha. Fui. Se inscreve, deixa o likezão e até a próxima.